É tão vasta a noite na montanha, tão despovoada. A noite espanhola tem o perfume e o eco duro do sapateado da dança. A italiana tem o mar cálido mesmo se ausente. Mas a noite de Berna tem o silêncio. Tenta-se em vão ler para não ouvi-lo, pensar depressa para disfarçá-lo, inventar um programa. Frágil ponte que mal nos liga ao subitamente improvável dia de amanhã. Como ultrapassar essa paz que nos espreita? Montanhas tão altas que o desespero tem pudor. Os ouvidos se afiam, a cabeça se inclina, o corpo todo escuta. Nenhum rumor, nenhum galo possível. Como estar ao alcance dessa profunda meditação do silêncio? Desse silêncio sem lembrança de palavras? Se as morde, como te abençoar? É um silêncio que não dorme, é insone, imóvel, mas insone, e sem fantasmas. É terrível, sem nenhum fantasma. Inútil querer povoá-lo com a possibilidade de uma porta que se abra rangendo, de cortinas que se abram e digam alguma coisa. Ele é vazio e sem promessas, como eu. Se ao menos houvesse o vento. Vento é ira, ira é a vida. Mas nas noites que passei em Berna, não havia vento, e cada folha estava incrustada no galho das árvores imóveis. Ou, se fosse época de cair neve, que é muda, mas deixa rastro, tudo embranquece. As crianças riem com os flocos, os passos rangem e marcam. Isso durante o dia é tão intenso que a noite ainda é povoada. Há uma continuidade que é a vida. Mas esse silêncio não deixa provas. Não se pode falar do silêncio como se fala da neve. O silêncio é a profunda noite secreta do mundo. E não se pode falar do silêncio como se fala da neve. Sentiu o silêncio dessas noites? Quem ouviu não diz. Há uma maçonaria do silêncio, que consiste em não falar dele e de adorá-lo, sem palavras. A noite desce com suas pequenas alegrias de quem acende lâmpada, com o cansaço que tanto justifica o dia. As crianças de Berna adormecem, fecham-se as últimas portas, as ruas brilham nas lajes e brilham já vazias. E afinal, apagam-se as luzes das casas. Só um ou outro poste iluminado para iluminar o silêncio. Mas esse é o primeiro silêncio. Ainda não é o silêncio. Que se espere. Pois as folhas das árvores ainda se ajeitarão melhor. Algum passo tardio talvez se ouça com esperança pelas escadas. Mas há um momento em que do corpo descansado se ergue o espírito atento e da terra e da lua. Então o silêncio aparece. E o coração bate ao reconhecê-lo, pois ele é o de dentro da gente. Pode-se depressa pensar no dia que passou, ou nos amigos que passaram e para sempre se perderam, mas é inútil esquivar-se. Há o silêncio. Mesmo o sofrimento pior, o da amizade perdida, é apenas fuga. Pois se no começo o silêncio parece aguardar uma resposta, como arde por ser chamado e responder, cedo se descobre que de ti ele nada exige. Talvez apenas o seu silêncio. Mas isso os da maçonaria sabem. Quantas horas perdi na escuridão pensando que o silêncio te julga.
Como esperei em vão ser julgada pelo Deus. Surgem as justificações, trágicas justificações forjadas, humildes desculpas até a indignidade. Tão suave é para o ser humano mostrar sua indignidade e ser perdoado com a justificativa de que se é um ser humano humilhado de nascença. Até que se descobre. Nem a tua indignidade ele quer. Ele é o silêncio. Ele é o Deus. Pode-se tentar enganá-lo também. Deixa-se como por acaso o livro da cabeceira cair no chão. Mas horror. O livro cai dentro do silêncio e se perde na muda e parada voragem deste. E se um pássaro enlouquecido cantasse? Esperança inútil. O canto apenas atravessaria o silêncio como uma flauta. Aliás, o que mais se parece no domínio do som com o silêncio é uma flauta. Então, se há coragem, não se luta mais. Entra-se nele. Vai-se nele para o inferno? Vai-se com ele. Nós, os únicos fantasmas de uma noite em Berna. Que se entre, que não se espere. Que não se espere o resto da escuridão diante dele, só ele próprio. Será como se estivéssemos num navio tão descomunalmente grande que ignorássemos estar num navio. E este se engrace tão largamente que ignorássemos estar indo. Mais do que isso, um homem não pode. Viver na orla da morte das estrelas é vibração mais atenta do que as veias podem suportar. Não há sequer um filho de astro e de mulher como intermediário piedoso. O coração tem que se apresentar diante do nada sozinho. E sozinho bater em silêncio de uma taquicardia das trevas. Só se sente nos ouvidos o próprio coração. Quando este se apresenta nu, nem é comunicação. É submissão. Pois nós não fomos feitos senão para o pequeno silêncio. Não para o silêncio astral. Se não há coragem, que não se entre. Que se espere o resto da escuridão diante do silêncio. Só os pés molhados pela espuma que espraira de algo de dentro de nós. Que se espere. Um insolúvel pelo outro. Um ao lado do outro. Duas coisas que não se veem na escuridão. Que se espere. Não o fim do silêncio, mas o auxílio de um terceiro elemento bendito, a luz da aurora. Depois, nunca mais se esquece. Inútil querer fugir até para outra cidade, pois quando menos se espera, pode-se reconhecê-lo de repente. Ao atravessar a rua no meio das buzinas dos carros, entre uma gargalhada fantasmagórica e outra, depois de uma palavra dita, às vezes no próprio coração da palavra se reconhece o silêncio. Os ouvidos se assombram, o olhar se esgazeia. Ei-lo. E dessa vez, ele é fantasma. Escrever aliviou-a. Estava de olheiras pela noite não dormida, cansada, mas por um instante feliz. Porque se não expressara o inexpressível silêncio, falara como um macaco que grunhe e faz gestos incongruentes,
transmitindo não se sabe o quê. Lori era. O quê? Mas ela era.